A Copa do Mundo é nossa, a gente vai torcer a mim. Mais em casa não há quem possa. Essa, meu Brasil, é uma nação cantando. Agora chegou a vez. E o povo comemorando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boa tarde, gente! Boa tarde! Eu tava distraindo aqui os alunos. Estão lecionando? Enquanto o senhor chegou, eu tava distraindo aqui os alunos com o Hexa. A música do Hexa, né? Exatamente. Você viu o que você tava fazendo? Vou cantar uma música linda do Reginaldo Rossi. Cante aí! Reginaldo Rossi! Me deu um pouco de atenção. Quero ouvir seu coração e falar do meu fracasso. E agora diz que não me quer. Sente amor em outros braços. Te amo, menina! Reginaldo Rossi, obrigado. Você é todinho. Beira, começa logo pelo refrão, Bira. Ei, Bira. Se você começasse pelo refrão, ficaria até mais interessante. Ah, mas dá outro você faz, tá bom? Mas você vai ficar aí, você tá fazendo dupla com o meu amigo Tony Silva. Tony Silva, aquela outra música aí, do sentido, de uma forma cacofônica, né? Você chama, né? Qual aquela mesmo que você fez sucesso na década de 2003. O Adolfo deu na Zefa. Como é? É porque o Adolfo... ele batia na mulher dele, né? Aí depois ele foi denunciado na delegacia. O Adolfo deu na Zefa. Vai, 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 vai. O Adolfo deu na Zefa. Isso é uma cacofonia da língua portuguesa. O Adolfo. Professor, deu... Tem uma gravata de exclamação. Não, mas não... ele soa assim meio esculhambado mesmo. Ah, mas não, gramaticalmente falando, né? Faz o que ele quiser. Eu adoro. Aí eu não podia falar pra você cantar. Ele acabou. Agora dá pra você cantar assim, porque o pessoal de casa, com palmas, Josefa Pinto se casou com seu Adolfo, era um homem muito grosso, sem carinho, sem amor. E para ela acabou-se a liberdade. Veja a infelicidade que Josefa arranjou. Um dia Adolfo acordou embriagado, fez um bafafá danado, foi a maior confusão. Pegou Josefa de tabefe, bofetada, e ainda deu na coitada uns tiros de cinturão. Eita. Viu? Tá explicado? Aí o Adolfo. Adolfo deu na Zefa. O Adolfo deu na Zefa. Muito obrigado, né? Você ficou muito bom. Agora, bem explicado. Muito obrigado, Bira. Pode sentar, Tony Silva. Obrigado pela presença. Aliás, obrigado, Reginaldo Rossi, né? Porque botaram o apelido do Reginaldo Rossi de Bira. Eu queria chamar meu. Quer dizer, inicial, né? Obrigado pela presença do Bira e do Reginaldo Rossi, dois cantores maravilhosos. E como é de praxe de todo início de aula, eu quero fazer uma oração rápida e breve. Amém. Amém. E já pegando o ensejo, aproveitando o ensejo, já chamando meu amigo Sara Pereba, minha casa. Pau de metal não faz mal. Vai lá, craia. Professor, cada dia mais sano, boa tarde. Né? Sua sanidade tá... Essa semana não estamos bem lá no consultório, né? Descobri outro plano, professor. Os meus pacientes, querendo assistir o jogo da seleção brasileira, inventaram uma excursão pro sol, rapaz. Pro sol? Pro sol, tamanho 2 horas da tarde. Sol, mas o sol é quente demais. Menino de quem? Pegando fogo, rapaz. Meu Deus. Mas eu perguntei um doido lá, e rapaz, se esse doido responder certo, eu até libero pra assistir o jogo em casa. Eu libero. Mas é que pro sol. Aí eu pergunto, sim, rapaz, mas vem cá. O senhor vai assistir o jogo no sol. O doido disse que estava fazendo uma excursão junto com os outros amigos e tal. Ia alocar o ônibus para ir pro sol. Mas rapaz, o sol é quente. Não, doutor. Acontece que nós vamos 5:30 da tarde, porque o sol já tá frio. A gente volta 6 horas da manhã. Antes da hora. Qual é, minha nota? Sua nota é 0, vá sentar. Ele tem um bambá na cabeça. Eu sou ficando mais doido ainda. Mais doido é que ele é de ônibus. Eles querem ir pra lua, eles já vivem no mundo da lua, né? É desse jeito. Dona Maguê, vem cá. Chamar a Dona Maguê aqui pra amenizar mais a situação. Aê! Casa do seu Manezé, tá?
também, vocês dois. É um casal maravilhoso, forma um casal lindo. Comendo muito peixe, meu senhor, tá só espinho aí, ó. Rapaz, olha o respeito, rapaz, com o teu... Seu Zé, meu Zé, minha vida. Nicolás. Tamo vizinho. Professor. Tá bom. Professor. Dona Boguinha. Bom, professor. Tá bom, dona Boguinha. Dona Boguinha, a senhora é toda coisadinha, né? Toda... toda firmezinha, bem alegrezinha que solta. Eu fico muito feliz quando eu vejo gente feliz assim também. Eu fico alegre também, me dá uma emoção. Sim. Dinheiro. Eu saparo, professor, com esse biojo, professor. Meu Deus. Vou até contar. Se você... Bactéria, não tem bactéria que sobreviva com salário desse. Só nota 10. Só nota 10 que... Tá aí como dizia o professor Raimundo, né? Também o professor... E o salário, ó. É, realmente... Eu vou pro intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta com a Escolinha do Riso! Yeah!